aula todos os dias pela manhã, tá certo? De 8 às 9 da manhã. E esse horário de meio-dia, que na minha opinião, pra fazer exercício é o melhor horário. Eu tenho jejum. Fico de jejum até meio-dia e danço. Tem segunda, quarta e sexta, meio-dia. E meio-dia é uma hora. Agora vamos lá fazer a faltinha, Descobri uma coisa tão legal, que eu tô doida pra falar pra vocês. Eu tô só esperando, ok, Juliana, agora pode falar que você faz parte da, entendeu? E aí eu venho, essa semana, duas semanas pra cá, pensando tanta coisa, a forma de falar isso com vocês, tentar mostrar tudo que eu já consegui e que agora eu vou poder passar isso pra vocês, porque, gente, acreditem, antes de eu trazer qualquer coisa aqui pra vocês no meu Instagram, de eu fazer qualquer divulgação, tem todas umas reuniões, umas pesquisas, e aí eu fui a prova disso. Dessa vez eu não fiquei só pesquisando, eu participei. E a novidade que eu vou trazer pra vocês hoje é muito boa mesmo. É aquela coisa que, se você não agarrar a oportunidade com todas as suas forças, você vai perder. Tem oportunidades que a vida só dá uma vez. Eu agarrei, hoje eu vou trazer ela pra vocês. Tenho certeza que outra pessoa, se conseguisse as coisas que eu estou conseguindo com isso que eu vou mostrar pra vocês, sumiria ou então jamais contaria. Porque o mundo é isso. Quando as pessoas conseguem ganhar alguma coisa, elas não querem passar isso pra ninguém. É aquele ditado, as pessoas querem te ver bem, mas nunca melhores do que elas, entendeu? E eu não. Pelo contrário, eu recebo tanta mensagem pedindo ajuda que hoje eu vou conseguir ajudar vocês a comprar o material para o seu filho que tá em cima, você não tem um centavo. Enfim, só esperem e aguardem, que eu tô só esperando o ok para poder contar para vocês por experiências minhas, tá bom? Agora, tudo que eu falar aqui foi com resultados meus de semana e semana de pesquisas e de dedicação. Não é isso, gente. Outra pessoa não contaria, mas eu conto, porque eu quero que vocês fiquem no mesmo patamar que eu, porque eu sou assim, sou peixe mesmo. Meninas, meu look moda fitness de hoje, ele é todo da Lupo, que é uma marca excelente, que vocês encontram lá no espaço das meias. Olha como tá lindo essa combinação. A gente faz assim como um conjuntinho, tá? Mas as peças, elas são vendidas